Oi, pessoal. Hoje eu estou ensinando aqui como está configurando o seu teclado no Slack. Que às vezes você instala e ele fica dando pau e no seu notebook ou no seu PC ele fica. E não adere a mesma ao seu teclado. Tá bom? Às vezes você digita ponto e vírgula e dá barra e às vezes a tecla não funciona. Vamos testar aqui, ó. No caso aqui, o meu. Também não tá funcionando. Então, da Alt F2 está console. Console com K. Abri o meu shell, não é isso? Que apareceu uma frasezinha aqui do David Fry Nixon. Então, o que eu vou fazer? Ó, pressão. No caso aqui, eu tô apertando a tecla ponto e vírgula. Mas veja que quando eu aperto ponto e vírgula, na verdade aparece a barra. Então isso é um problema. A gente vai resolver isso agora. Então vamos lá, mudar de tela para de trabalho aqui. Trabalho não, aqui no menu. Então a gente vai aqui pesquisar, que é mais simples. Colocar teclado. Ou se você tiver inglês, coloca keyboard. Quando você digitar teclado, vai aparecer essa janelinha aqui. Veja que tem essa aba aqui, layouts. Não dá dando pra ver, mas é layouts aqui. Olha aqui. No caso tá US English, que é inglês, não é isso? É só você vir aqui, adicionar layout. Vai aparecer essa janelinha. Você coloca, tem qualquer idioma, você coloca português Brasil. Procura aqui, digita P, que ele é mais fácil de ir. Procura português. Escolhe a bandeira do seu país. Que no caso aqui eu escolhi o idioma errado. Pronto, vai aparecer português Brasil. Aqui você pode deixar padrão. Depois de fazer isso, você vai excluir o inglês. Vai remover layout. Seleciona a bandeirinha lá, Estados Unidos, e remover layout. E você vai deixar só o português. Vou aplicar. Ok. Nisso, veja só. Vou apertar ponto e vírgula. Veja que aparece. Ponto e vírgula. Vou apertar a barra aqui no lugar certo. Veja que a barra aparece no lugar certo. Bom, é isso aí, pessoal. Obrigado por ter assistido e até a próxima.